Fala, gente, muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Quero te mostrar essa linda casa que entrou para venda, prontinha, mobiliada, decorada. Detalhe aqui, gente, é a fachada dela. Olha que lindo, dá um ar de serra, né? Olha que imponente. Um pé de amora aqui na frente. Olha só, quero te mostrar ela. Ela tá com uma condição e um preço muito bom, gente. 36 vezes para pagar. Tá 1 milhão e 800, vai ser entregue mobiliada, decorada. Tem 255 metros de área privativa e 360 de área de terreno. Aqui na entrada a gente já se depara com uma linda escada com vidro, já com granito aqui, né? Com mármore, aliás, papel de parede. E sabe o que é o melhor dessa casa aqui? Que ela tem um espaço muito gostoso, muito aconchegante. E eu quero te mostrar, fica ali atrás. Mas primeiro, deixa seu like, se inscreve no canal. Se gostar, quem já está gostando, já deixa seu like, se inscreve para não perder os próximos vídeos. E vamos lá, quero te mostrar aqui embaixo a suíte principal. Ela foi transformada no home office, lindo, maravilhoso. Eu vou te mostrar, aqui é o nosso lavabo, olha só que interessante. Você acha que é papel de parede? Não, meu caro, aqui é tijolo envelhecido mesmo, olha só, lindo demais, né? Aí o nosso lavabo, a nossa torneira, ela abre assim, ó, gente, vou mostrar pra vocês, ó. Legal, né? Olha só, quero te mostrar esse home office. Você que sonha morar na praia e ganhar dinheiro, tá aí, teu sonho tá aqui na tua frente. Ótimo preço, ótima condição de pagamento, tá aqui o teu home office pra te trabalhar, pra você ganhar dinheiro na praia, gente. Olha que interessante. Olha só, quem sabe a gente não vira sócio, quem sabe, né? Vai saber. Aqui então tá o banheiro do seu home office, que originalmente era uma suíte, tá, gente? Ó, vou te mostrar aqui, ó, o box e o vaso ali embaixo. Gente, eu quero te mostrar um detalhe, essa casa aqui, ela tem uma posição solar frente e norte, muito boa. Mas o mais interessante desse imóvel aqui, gente, eu quero abrir pra vocês aqui pra mostrar, ó. Eu baixei um pouco ali e eu vou abrir aqui as venezianas aqui, ó. Opa, baixando. Subindo. Gente, olha que área mais gostosa nós temos ali atrás. Nós temos um pergolado, todo de vidro, temos um patiozinho, temos uma mini horta. Gente, é fenomenal a área que nós temos aqui atrás. Pra você sentar ali, uma areazinha privativa, toda com jardinzinho, linda demais. Quero te mostrar enquanto vai abrindo aí mais desse lindo imóvel. Então aqui é a nossa sala de estar. Olha só que linda, bem grande, bem espaçosa, uma lareira, uma TV, tá, gente? Ela é em curva para não tem reflexo de imagem, tá? Olha só, vê se você consegue ver. E ela vai ser entregue conforme você tá vendo aí. Olha a vista que a gente tem daqui. Então aqui é a nossa sala de estar. Aqui na frente nossa sala de jantar, uma mesa de jantar linda aqui, olha só. Lustres que lembram infinito de cristal. Aqui é a nossa ilha, cozinha, tá? O espaço gourmet, tudo integrado. Temos uma ilha que assim, tem bastante armários aqui embaixo. Olha só que legal essas poltronas aqui, gente, ó. Essas cadeiras diferenciadas, né? E aqui, meu cara, olha só que interessante. Aqui nós temos a nossa cristaleira. Linda, prontinha. Aqui nós temos o armário. Olha como ficou legal esse trabalho aqui, ó. Olha que diferente. Bacana, né? Ali é a nossa torre quente, forno e micro. Deixa eu abrir aqui para você ver, está curioso, né? Vamos abrir aqui então. Olha só que interessante. Olha o que nós achamos aqui. Achamos então uma adega e mais espaço para você guardar seus vinhos, suas cachaças, se esconder da... Ó, chegou o cunhado, você esconde aqui, ó, para ele não estar tomando seus vinhos. Legal, né, gente? Bem bolado esse imóvel aqui. Então aqui é a nossa geladeira, armários ali, ali, tudo de melanina. Aqui a nossa lava-louça, fogão cooktop. Aqui a nossa ilha que eu falei, ó, bastante espaço aqui para os armários, olha só que legal, ó. Muito espaço aqui. E gente, tudo isso aqui está integrado, a areazinha privativa ali nos fundos, a nossa varandinha, lindo demais, né? Olha a nossa churrasqueira aqui, nós temos uma churrasqueira com uma chapa, uma bifeteira, temos aqui já um fogareirozinho para você esquentar aquele shark. Ela tem sistema para espeto elétrico também, gente. Ah, e além do mais, ó, tem a televisão aqui, ó, para você ver o jogo do Grêmio também.
Aqui, gente, exaustor em cima do fogão, torneira daquelas, aquelas torneiras de bacana, né? Aquelas torneiras de rico, sabe? Aquelas torneiras diferenciadas, né? Olha só, aquela que você lava a louça cantando, lembra? Tô brincando, gente. Água quente já nas torneiras, tá? Split nós temos aqui também, olha só que show, aqui também na cozinha. E aqui a nossa área de serviço, ó, equipadinha, prontinha. Já aqui com a nossa máquina de lavar, aqui já com água que sai direto da direto gelada, já sai praticamente filtrada ali, não precisa estar comprando garrafão, tá, gente? Isso é um espetáculo que tem nesse imóvel. Mas agora, meus caros, eu quero te mostrar essa varanda linda, maravilhosa aqui atrás. Isso aqui dá vontade de ficar aqui o dia todo, olha só. Tudo cobertinho com vidro temperado, pergolar de madeira. Olha só, bastante jardim. Olha aqui a nossa hortinha que a gente tem aqui, ó. Olha só, uma torneira e mais um chuveirinho, tá, gente? E aqui a nossa hortinha, olha só. Temperinho verde, salsinha. Acho que é manjericão ali, não sei. Aqui nós temos, ó, até para os seus visitantes, voadores, pássaros. É só botar aqui que eles vêm cantar de manhã cedo para você. Olha que linda essa varanda, gente. Olha o detalhe, como essa casa é pensada para quem vem morar. Olha aqui, deixa eu te mostrar. Até aqui no corredor foi fechado com vidro e com um corrimão inox, tá? Você não precisa se preocupar. Passa aqui, não tem chuva. Legal, né, gente? Olha só que varanda gostosa aqui, cara. Pra te ficar um final de tarde aqui, bem sossegado, bem tranquilo. Vamos conhecer mais esse lindo imóvel? Vamos subir? Vamos ver os dormitórios? Vamos lá, então. Quero te mostrar. Vem comigo. Vamos lá. Olha só, vou fazer um pause aqui. Olha que aparador bonito aqui, ó, tudo de melanina. Olha só esse espelho aqui, gente. Eles vão colocar um prego ali pra fixar o espelho. Como é que eu não apareço? Apareço, tô brincando, não vai fixar não. Boa tarde, como é que vocês estão? Vamos lá, continuando nosso tour então, conhecendo os dormitórios lá em cima. Aqui mais armário pra você guardar alguma coisa. Papel de parede lindíssimo. E subindo então, vamos lá. Cara, esse granito aqui eu acho que é um marrom, um cinza absoluto. Aqui em cima já é o piso clique, tá? É o laminado piso clique. Aqui é a suíte principal, tá, gente? Olha que linda. Todas as janelas têm um detalhe, tá, gente? Todas elas abrem para bastante iluminação, ó, olha só, tudo abre, mas tem uma proteção aqui, ó, para você ver. Pra você não tá, né, tudo aberto ali, é perigoso pra uma criança. Aberturas automatizadas também, tá ali o controle, ó. Vou deixar ali guardadinho pra você o seu controle. Aqui nós temos um close lindo, maravilhoso. Olha que muito espaço que a gente tem aqui. Bacana, né? Olha só os gaveteiros aqui, ó. Muito espaço, bastante espaço aqui. Ó, tem mais gaveta aqui também, mais espaço ali, espaço aqui, ó, ali um guarda-roupa espelhado, olha só que bacana, mais espaço ali também. E essa aqui é o banheiro dessa suíte, tem duas cubas, todo branquinho, todo espelhado aqui também, ó, vamos ver se eu acerto o lado aqui, acertei. Ó, bastante espaço aqui pra você guardar suas coisas. Aqui nós temos um box com dois chuveiros, chuveiro estilo cascata, olha só. Esse porcelanato aqui que tá na parede no chão é o Calacata, tá, gente? É um porcelanato importado, Portinari, que não é muito barato. E essa casa, gente, pode ser sua por uma bagatela de 1 milhão e 800, condomínio de altíssimo padrão. Deixa eu voltar. Aqui é uma portinha que dá acesso à manutenção, por exemplo, fios de TV e também o relógio. Deixa eu ver se tá aberto aqui. Ah, tá aberto, ó. E o relógio também, a internet, o relógio aqui para desligar a parte de cima. Então, essa portinha ficou aqui no meio dos dormitórios. Aqui à direita nós temos a segunda suíte, bem ensolarada, olha. Painelzinho ali atrás, um dormitório, uma cama de solteiro, mais uma poltroninha aqui, olha só que interessante.
Só que é bom pros meninos de 4 anos desenhar bastante aqui. Ai, ai, tô brincando. Já aconteceu isso comigo, por isso que eu tô brincando. Guarda-roupa, mais um painelzinho, mais uma casinha ali. Olha só que legal os quadros que nós temos aqui. Ó, vou deixar você ler esse aqui, ó. Ó. Só se vê bem com o coração, o essencial é invisível aos olhos. Legal. Olha só, então aqui é o banheiro dessa segunda suíte. E aqui, meu caro, é a nossa terceira suíte. Acabamos de entrar nela aqui, também piso laminado, toda a parte de cima aqui, né? Aqui já é uma cama de casal, um painelzinho já com MDF. Aqui nós temos guarda-roupas grandes, muito espaçosos, olha só. Muitos espaços. Deixa eu abrir aqui pra você ver, ó. Vamos abrir aqui duas portas aqui, ó. Abriu esse espaço aí. Lindo. Aqui é o banheiro. Ó, aqui uma cuba pra ir travertindo. Aqui já vem com box prontinho, instalado. E essa suíte aqui, ela tem uma sacadinha, tá, gente? Ó, ó, pra você tá colocando aí alguma coisa do seu interesse, né? Botar um tênis, alguma coisa ali, uma roupinha secar, alguma coisa assim, né? Gente, a casa tá à venda, vai ser entregue conforme você viu, mobiliada, decorada. 255 metros, 1.800.000, prazo direto no proprietário. Se você gostou, chama aí, inscreve no canal, deixa aquele like. E vem conhecer esse imóvel que tá super bom, preço e uma condição muito especial. Condomínio Ilhas Parque Capão. Um abraço, até o próximo vídeo, Deus abençoe e tchau!